Oi pessoal, tudo bem? Bom, hoje estou aqui para gravar um vídeo de fazer um trote. Eu vou fazer esse trote com a minha prima. Bom, eu estou um pouco rouca, mas ignore. E se você gostar desse vídeo, deixe seu like. Bom, agora estou aqui com o meu telefone normal da minha casa e eu vou ligar para ela. Tô ligando e eu vou colocar no Viva Voz para vocês ouvirem. Calma aí. Tá chamando, gente. Oi. Oi, Júlia, tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem, sim, graças a Deus. Então, a minha mãe, ela foi convidada por uma amiga dela que ela vai viajar lá no Peru, no Machu Picchu, no Peru. Eu quero muito ir. Eu quero muito, por favor. Eu quero muito, é muito legal. Eu amo demais. Então, a amiga da minha mãe falou que ela poderia levar eu e eu poderia levar uma amiga. E eu escolhi levar você. Eu quero ir, por favor. Eu vou ir. Gente, ela tá muito ansiosa. Amiga, Júlia. Eu vou pra Machu Picchu. Oi? Então, amanhã, 6 horas da manhã, eu passo aí, beleza? Amanhã mesmo. Amanhã. É, amanhã. Eu não tô acreditando. Eu vou pra Machu Picchu. Eu amo lá, por favor. Ai, eu Ô, Júlia, Oi. primeiro pergunta pra sua mãe. Nossa, peraí, eu vou perguntar. Já tô indo. Beijo. Beijo. Bom, gente, eu voltei, ela foi lá perguntar pra mãe dela. E daqui a pouco eu vou retornar. Gente, voltei, eu vou ligar pra ela. Deixa eu ver se tá chamando. Chamando. Júlia, ela deixou sua mãe? É a Isa. Isa, Então, a sua mãe deixou você ir comigo? ela deixou. Eu vou ir. Prepara suas malas que amanhã, 6 da manhã, eu passo aí. Ai, meu Deus, eu tô muito ansiosa. Vai ser muito legal. Tá? Beijo. Beijo, tchau. Te amo muito. Obrigada. Tchau. Tchau. Gente, ela caiu nessa certinho. Ela acreditou, a gente não tá acreditando. Então, amanhã, 6 horas da manhã, eu passo pegar ela. Brincadeira. Agora, eu vou retornar pra ela. Eu vou retornar pra ela agora e falar que é trote. Ela não vai acreditar. Gente, eu vou voltar a ligar pra ela. Tá chamando. Não tá chamando. Ah. Alô, quem fala? É trote! Mentira. Júlia, tá tudo bem? Não. Gente, ferrou pro meu lado. Ela tá chorando. Ela acreditou certinho. Ai, meu Deus do céu. E agora? Júlia, Oi. você caiu nessa certinho. Caí. Eu não sou mesma amiga. Ah, Júlia, fala aí aqui pro pessoal. Oi, gente. Ah, e agora, gente? Ela tá chorando de verdade. E agora? O que eu faço? Júlia, Oi. preciso desligar. Depois a gente se fala. Eu não sou mesma amiga. Beijos, amiga. Ela desligou na minha cara. Gente, eu acho que essa brincadeira levou um pouco a sério.
Então tá bom, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você gostou, deixa o seu like e se inscreva no meu canal. Compartilhe, mandem pros seus amigos. E um beijo, tchau!